Os radares de limite de velocidade vão voltar a operar gradativamente a partir da próxima terça-feira, na MG-030 e rodovias mineiras sob jurisdição do DR. Os primeiros equipamentos instalados estão funcionando em módulo educativo desde o dia 3 de outubro, com limite de velocidade permitido nas vias estaduais, sendo de 60 km por hora. Em Nova Lima, os equipamentos foram instalados em 9 pontos da MG-030. Os novos radares, além de possibilitar fiscalização no controle de velocidade, vão contribuir nas ações de segurança, uma vez que 30% dos equipamentos contém leitor automático de placas, o que pode agilizar na identificação de veículos em casos de roubos e clonagens de placas.